da pegada ecológica à diversidade. O planeta está em profundo desequilíbrio. De que forma podem os livros contribuir para esta missão planetária, a explorar o caminho da representatividade? É uma das grandes viagens em cima da mesa. Poderão os livros continuar a transformar o nosso mundo em prol da regeneração do nosso planeta?